Loja Nerd Over, a melhor loja para você montar o seu PC com qualidade e um preço muito barato. Links na descrição. O jogo que eu vou trazer aqui para vocês hoje é o Free City Rowan Online, que é um game aí para Android relativamente famosinho, né, mano? O game não tem tantos downloads, mas é um jogo aí que atraiu bastante público. Pra quem não conhece, é um game aí de mundo aberto que eu considero o melhor jogo de mundo aberto aí pra Android. Ele tá simplesmente sensacional e oferece um mapa gigante pra gente poder explorar, seja de carro, seja a pé. Sem dúvida, Free City Rowan Online é um jogo aí que vai garantir pra você várias e várias horas de diversão. O game tem gráficos aí relativamente bons para Android, onde a gente consegue explorar vários e vários mapas com os mais diferentes cenários. Eu já citei ele em alguns top 10 aqui no canal, pra quem não lembra. Ele é um jogo de graça aí na Play Store, com quase 5.0 em avaliações aí dos usuários. Ele roda ali em um Android relativamente leve, então é um bom jogo aí pra você que quer jogar jogos de mundo aberto aí no Android. Você pode jogar esse jogo tanto online quanto em single player, mas eu recomendo jogar online porque você pode jogar junto com seus amigos, explorar o mapa aí junto com eles também. Bom, pessoal, vou passar aqui uma pequena gameplay pra vocês. É isso aí, tamo junto, é nóis e bora pro vídeo. Só antes de começar, vale lembrar que a Nerd Over tá aí com a parceria aqui no nosso canal. Então, quem quiser, dá uma passada lá, que o link vai estar na descrição. Lá eles vendem PCs e periféricos por um preço muito barato mesmo. O link vai estar aí pra quem quiser conferir. Dito isso, bora pro vídeo.